Xing Gameplay, Mono Xing em ação. Só vamos, hein? Mono Xing em ação. O time dos caras lá é bom, hein? É com quem? E Bilge? E Big, pô. E Bilge. Dali, dali. Vou bora, rapaziada. Aí eu vou mid, tá? Normalmente jogo Xing side. Vamos ver, hein? Aqui. Ela ganha a trocação ali, né? Ela tem regenerar. Ela tem regenerar. Tem que ficar ligeiro. Nossa, se ela passa ali, ela toma o vapo. Ele, né? Ver aqui pra limpar. Mas ele é bom não esse aqui, hein? Ah, ela saiu. Boa, mataram. Limpar o mid. Deu muito bom não, hein? Porque o Axe farmou free lá. Vai nascer o buff dos caras. Vou balar. Vou dar B que eu tô sem. Oxi. Vou dar B que eu tô sem mana. Retira, retira. Tô sem mana e não compensa. Tenho que guardar mana pro Lorde. Pensa aí, vai entregar não. Tô de Xing, pô. Tem como entregar não, mano. Quatro aqui, mano, rachando dano. O pior é que eu não tenho nenhum item feito, né? Rápido, corre! O Roger tá vindo. Vamos ver, né? Tartaruga dos cara. Primeiro tartaruga dos cara. Bom, aparentemente não tem nada lá. Já tem que gankar o ADC, porque senão o ADC vai ficar muito forte. Vamos ver o que tem pra nós lá. Nossa, dá pra matar ela muito. Puta nela. Base. Nossa, a lufa de base também. E os caras vão fazer o Lorde. Será que os caras vão fazer o Lorde? Vai roubar o buff dos caras, hein? Vamos ver, vamos ver. Vai dar bom ali pra mim, não. Acabar a lentidão, posso fazer um corta-cura, né? Tem X, tem um monte de coisa forte lá. Pra ver se é interessante. Faltar. Tá, o Jell tá por aqui, o Nox também. Já tá batendo na torre, vamos acompanhar essa
local errado aqui do tanque. Nossa, dá pra matar ela. Já era, foi de base. Foi de base esse. Nada. A Buzi vai levar o mid. Só que o Big foi solado lá em cima, né? Queria roubar o buff dele, cara. Ah, já era, queimei flash. Tinha que fazer agora. Saudades do batismo. Ixi, deu ruim. Eu queria ultar uma vez pelo menos lá, mas os caras tá circulando, né? Tá protegendo lá. Big vai ter que fazer roubo de vida e tá indo pra Machado. Só que ele não vai aguentar mais lá não, mano. Ele não aguenta mais lá contra o Wanwan. Ele não clica mais. Boa, mataram. Lorde é nosso. Vamos pro Lorde. Não tem um ult pra pegar o buff do... do Raya, né? Queria muito pegar esse buff. Acho que não vai dar pra acampar aqui, não. Esse é agora. Porque eu tô sem o cooldown dele. Vai compensar. Ah, me matou, cara. Tinha mais dano. Pô, e o pior é que ele tancou tudo a ult ainda, hein? Você viu, o boneco dele tá mais forte. Nossa, sai a Lu. Meu Deus, a Lu, vai embora. Isso, matou, matou. Boa, boa. Bom, e Big já não aguenta mais, não. Tem que ajudar o Big, mano, porque senão não vai clicar, velho. Seu time destruiu uma torre. Roubou o buff. Merry Christmas. Ah, mas os caras não ganham fácil, não. Só ganha fácil se eu errar, tá ligado? Tem ult. Pula, mano. Tá loucão o Gugu. Pegou aqui o Google, pegou aqui o Kufra, pegou aqui, mano. Tá até me confundindo, velho. Aí pegou o buff dele. Aqui não tem o que fazer. Tem que fazer aqui. Bom, o Ibi fez máscara? Ele fez máscara, né? Ultimate de farm. Ah, eu já tô sem mana, eu vou voltar à base. A próxima briga não vai dar bom, não. Fazer aqui uma ação. Boa noite. E aí, Gabi? Boa noite. Queria pegar o buff do... do Alu. Vamos continuar farmando o bot, o top vai dar muito ruim.
Ah, droga, mano. Ah, mano, eu acho que eu vac... Nossa, bela play. Só que deu ruim. Nossa, os caras se matou. Ai, Big, mata, mata. Matou? Matou. Foi de base. Foi de base. Daí a Esmeralda também foi de base. Eu acho que era pra mim estar de batismo, cara. Acho que o batismo fez falta, hein? Batismo fez falta. E aí, Douglas? O Diel tá jogando eu toda hora, cara. Fui pego duas vezes pelo Diel. O cara levou a Torre Mac, né? Levou os caras tranquilão. Um jacaré aqui. Nossa, ult perfeita. Boa, matamos. Vai fazer Lorde, hein? Big, mata os caras. Tem ult, dá pra fazer o Lorde, hein? Nossa, vai morrer. Boa, a gente matou. Será que dá pra fazer Lorde? Ou sem ult? Não sei se vai dar bom isso aqui. Acertou? Acertou, amém, né? Morri. Nossa, God, Alu. Tamo junto, Alu. Obrigado, mano, obrigado. Nossa, por pouco, hein? Por pouco não fui de base. Preciso fazer quarta cura pra aquele time lá, não. Fazer dano, eu faço quarta cura por último. Nossa, o cara me salvou, hein? Nossa, menino, é um jogo nice. Boa, acho que é GG, hein? Vou abrir de ult. Fica junto, time. Leva a torre. Vem aqui. Deixa a uma tá ultada. Será que não dá pra levar lá? Cara, não matei. Como que eu não matei, velho? Ele ia pegar o buff dos caras. Nossa, ele abriu o escudo. E tá um 8, mano. É só o meu dragão, o dragão dele. Mas vai dar pra ganhar, vai dar pra ganhar. Sai, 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 retira, retira. Retira, morre não, senão é over. Sai, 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 sai. Sai, sai, vai embora, clã. Vambora, vai embora. Vai embora, não tem minion. Eu tenho que fazer imune. Fazer imune porque tá difícil, os caras vêm assim. Não, não, não morre não, clã. O que vocês estão fazendo, velho? Nossa, Alucard de full regeneração, menino, tá bruto, hein? Mas os caras não podem brigar assim, tem que esperar.
Boa, boa, agora a Lu mata. Mata não. Nossa, já era. Era pra gente brigar e ter recuado ali já. Bom, eu vou só segurar pra não entregar a torre. Daqui tá uma partida disputada. A Lu tá jogando bem, cara. A Lu tá com dano. Só eu não posso morrer. Se eu tivesse de batismo, acho que batismo me dá mais segurança do que flash. Mais segurança do que flash. Excelente dano nela, né? Ixi, Big foi de base. Ih, eu acho que o Lorde é dos caras, rapaziada. Tem super minions no bot. A gente tá com a menos, né? O Big morreu. Nossa, se matou. O bode, Kufra. Nossa, o Kufrão jogou muito, mano. O Kufrão jogou muito, rapaziada. Bora, bora, bora. Ajuda ela, ajuda ela. Ah, ult, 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 ult. Ah, não deu, velho, pra acertar. Acho que os caras vão vir roubar não, né? Roubar não. A Mac, Lorde é nossa. Vou dar B que eu tô sem mana. Dá pra mim, dá pra mim. Retira. Deixa pra mim, amigo. Humilde, humilde, humilde. Obrigado, obrigado. Você é um amigo. E agora a gente vai pro GG, hein? Agora um monte de ult, cara. Dá pra levar aqui de boa. Pra abrir ult, né? Olha só o dano que eu causei no... Olha o dano que eu causei no Hayabusa, clã. Nossa, mas o bicho desapareceu, família. Tá, briga aqui, hein? Vamos, vamos, vamos. GG. Troca a torre. GG, GG. Bom, deu bom, hein, família. Ai, ai. O advento, não. Nesse caso aqui, tô jogando de Shang sem build da velocidade de ataque. Só dano bruto. No caso da ultimate dela, a ultimate dela tá limpando tudo. E tá causando muito dano. Aí ela não precisa. O Alu jogou bem, mano. GGWP. Not giving to the lesser fight.